descer. Tremendo meu corpo todo com esse short sem botão. Tremendo meu corpo todo com esse short sem botão. Faz até me arrepiar. Menina, quebra. Esse é o grupo cá entre nós que faz você se balançar. Menina, quebra. Seu remédio é tão gostoso, é de fazer arrepiar. Menina, quebra. Esse é o grupo cá entre nós que faz você se balançar. Na sua rapazinha, ele, Paulo Baiano, o balançado mais gostoso do Brasil. Remexendo o bumbum. Menina, quebra. Esse é o grupo cá entre nós, faz você se balançar.